Olá, sejam muito bem-vindos. Esse é o seu Bíblia Fácil e nós estamos no segundo episódio dessa nossa temporada de férias. Estamos num ambiente diferente, só eu e você aqui para estudarmos a Bíblia, mas o conteúdo continua o mesmo. A gente estuda a palavra de Deus para que a gente possa crescer juntos a partir desse, desse conteúdo tão importante, tão relevante que é a Bíblia. O tema geral da nossa temporada de férias é a maravilhosa graça. Nós estamos estudando todos os tópicos, não, não todos, né, mas uma parte, dez tópicos da graça de Deus, porque tem muito mais coisa ali que envolve e que deriva da graça de Deus. Mas nós escolhemos dez tópicos, então por dez semanas nós estaremos aqui nessa nossa temporada especial. Mas antes da gente entrar no assunto de hoje, antes de eu te informar qual é o assunto de hoje, eu quero te oferecer esse guia de estudos aqui para que você possa se aprofundar em um tema que tem tudo a ver com a graça de Deus, que é no tema da oração. Você vai encontrar aqui respostas para as suas perguntas principais a respeito da oração. O que é orar em nome de Jesus? Quais são as orações que Deus aceita? Qual, qual tipo de oração que nós podemos fazer e que uh, de alguma forma chega ao trono de Deus da maneira correta, enfim, essas respostas estão aqui e você pode ter esse guia de estudos na sua casa sem pagar nada. Os anjos da esperança já pagaram a produção, a impressão e inclusive o envio para sua casa. E para você ter esse material na sua casa é só você pedir. O resto já está tudo certo. Você pede e a gente envia para sua casa. A primeira forma de pedir é entrando nesse site aqui: novotempocom escola bíblica. Muito fácil, não é? novotempo.com/escola-biblica. Lá você vai encontrar a imagem desse guia de estudos. Clica nela, vai abrir um formulário. Você coloca todos os seus dados lá. Clica em, para enviar e aí é só aguardar que nós vamos enviar para sua casa sem custo algum. Ou você pode mandar uma mensagem para esse WhatsApp que está aparecendo aqui. Se você está assistindo pelo seu celular, tira o print da tela ou tira uma foto aí da tela da TV e manda uma mensagem para a gente dizendo eu quero o guia de estudos, Deus me ouve e a gente vai mandar para você um link. Você vai clicar nele, aí vai abrir o formulário, você preenche do mesmo jeito, envia para nós e é só aguardar que em alguns dias chega pelo correio na sua casa sem custo algum. Ok? O nosso tema de hoje, o segundo tema dessa nossa sequência é a alegria. Você sabe que a alegria é uma característica do cristão de verdade. Durante muito tempo, especialmente na Idade Média, se criou um, um, um fenótipo, se criou uma imagem do cristão como sendo alguém triste, calado, é, em si mesmado né? alguém que está sempre de maneira é, olhando para dentro de si e, e parece que essa, é, essa, esse estigma chegou a nós ainda hoje, não é porque algumas pessoas ainda têm a impressão de que uma pessoa consagrada a Deus é marcada por um semblante fechado, palavras graves, um tom sempre para baixo. Parece que para algumas pessoas rir, brincar, ser alegre, parece que não é uma característica dos cristãos. Mas se você olhar na Bíblia, você vai ver várias vezes a Bíblia falando sobre alegria, sobre sorriso, sobre um coração alegre. Então, um cristão que entendeu a graça de Cristo, que recebeu a graça de Cristo, é uma pessoa alegre. Mesmo num mundo cheio de tristezas. E é por isso que a alegria é um dom de Deus. A alegria, por exemplo, é um fruto do Espírito, porque nós somos alegres como cristãos, mesmo que o mundo não nos ofereça razões para a alegria. É porque a alegria na Bíblia não é uma emoção. Na Bíblia, a alegria é um estado, assim como a felicidade. Você entende? Então, na Bíblia, você não tem alegria. Na Bíblia, você é alegre. Consegue entender a diferença? Se, se a alegria fosse apenas um estado, ou melhor, se fosse apenas uma emoção, você estaria alegre agora e triste depois. Seria uma coisa de, de que oscilaria, porque as emoções oscilam. Mas para a Bíblia. A alegria é um estado de espírito. Então você se mantém alegre mesmo quando você tem motivos para ser triste. É lógico que eu não estou dizendo que quando morre um parente seu, quando você tem uma decepção, você vai ficar rindo por aí. O que eu estou dizendo é que você mantém um estado de alegria mesmo quando as circunstâncias são tristes. Você sabe que o riso, ele é usado como terapia, né? Alguns, alguns ramos da medicina usam a o risoterapia ou a risoterapia como uma forma de amenizar sintomas é, de doenças. Existem alguns grupos que trabalham, por exemplo, nos hospitais oncológicos que trabalham com a risoterapia. Gente que vai lá para fazer as crianças rirem, os pacientes oncológicos rirem, porque isso ajuda no tratamento, diminui a dor dessas pessoas, mas a risoterapia não está aí há pouco tempo. Há indícios de que no século IV antes de Cristo o Hipócrates, que é o pai da medicina, já usava a risoterapia. É de muito tempo que a gente sabe que o riso, que a alegria, é, contribui para a saúde das pessoas e você vai ver que a Bíblia também concorda com isso. Ah, um artigo que foi publicado na Universidade de São Judas, é uma universidade aqui do Brasil, fala que o riso, a alegria, ajuda as pessoas em vários aspectos da sua saúde. Por exemplo, a alegria, segundo essa pesquisa, ajuda no tratamento de doenças graves, como câncer, AIDS, e especialmente nas crianças. Ou seja, uma criança que ri, uma criança que é alegre, ela tem vantagens, inclusive no tratamento dessas doenças mais graves. Né? Segundo a pesquisa, rir diminui o nível de estresse, ajuda a prevenir doenças cardio... cardiovasculares, ou seja, as doenças do coração são amenizadas em uma pessoa que ri. A pesquisa também dizia que o riso, a alegria, ajuda a ter um corpo mais bonito e mais saudável. E, finalmente, a pesquisa dizia que a alegria, o riso, ajuda a manter uma aparência mais jovem. Interessante que essa pesquisa combina muito com o que a Bíblia diz e já dizia há muito tempo a respeito do riso, a respeito da alegria. E eu quero conversar com você sobre algumas questões dessa alegria que nós podemos ter. Eu quero começar falando da alegria como um fruto do espírito, da fonte da alegria. Se você tiver a sua Bíblia aí, abra em Gálatas, capítulo 5. Gálatas, a carta de Paulo aos Gálatas no capítulo 5. E nós vamos ler o trechinho que fala do fruto do espírito. Gálatas capítulo 5, a partir do versículo 22, diz assim: "Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Você viu que quando Paulo está falando do fruto do Espírito aqui, ele usa um verbo no singular. O verbo ser está no singular aqui. O fruto do Espírito é e depois ele dá uma série de características desse fruto alguns comparam aqui para a gente entender melhor o fruto do espírito como se fosse uma tangerina né é um fruto com vários gomos ou uma laranja com um fruto com vários gomos bem um dos gomos desse fruto do espírito é a alegria ou seja a verdadeira alegria essa, essa alegria que é um estado de espírito ela só é conseguida através do presente do Espírito Santo ou melhor do fruto do Espírito Santo você se une ao espírito e como fruto dessa união vem a alegria é por isso que a gente não pode chamar de alegria os efeitos emocionais de um show secular, os efeitos emocionais de uma droga, os efeitos é, emocionais de uma atividade não bíblica, de uma atividade ilícita. As pessoas que praticam esse tipo de coisa, é, que vão nesses é, shows seculares, que usam drogas, que usam bebidas alcoólicas, elas têm sensações que parecem uma alegria mas que pode até ser chamada alegria no mundo secular, mas do ponto de vista bíblico não é, porque é uma alegria que vem e que passa. E para a Bíblia, eu repito, a alegria não é emoção, é um estado de espírito. Então, para você ser uma pessoa alegre de verdade, você precisa ter o Espírito Santo na sua vida. E o Espírito Santo é um assunto que daria um outro programa aqui, né? Mas eu preciso te dar algumas dicas de como você pode receber o Espírito Santo. Para que você tenha esse fruto do Espírito na sua vida. A primeira coisa para receber o Espírito Santo é pedir. Lucas, no seu Evangelho, reproduz um, uma fala de Jesus na qual ele diz que Deus está mais ansioso de dar o Espírito para os seus filhos do que os pais de dar bons presentes para os seus filhos. Eu tenho duas crianças. E se eu pudesse, eu dava os melhores presentes para eles. Sempre que eu posso, a gente presenteia. E é, é, é bonito ver o sorriso de uma criança ao receber um presente. Você é pai, você é mãe, talvez você entenda isso também. Deus está mais ansioso em dar o Espírito Santo para a gente do que os pais de darem bons presentes para os filhos. Então, a gente precisa primeiro pedir. Em segundo lugar, a gente precisa se preparar. O Espírito Santo ele quer habitar na nossa mente e nós precisamos preparar a nossa mente para a habitação do Espírito Santo. E a gente prepara através da comunhão, Bíblia, oração, frequência à igreja, é, as atividades espirituais. O Espírito Santo vem para uma mente, para um corpo que está preparado. E finalmente o Espírito Santo desce sobre pessoas que estão dispostas a trabalhar por ele. O Espírito Santo não vem para que uma pessoa se destaque espiritualmente. O Espírito Santo não é derramado sobre uma pessoa para que ela se orgulhe de ter mais dons que as outras. Muito menos o Espírito Santo vem sobre alguém para que ele é, mostre que é mais espiritual que o outro. Não é para isso. O Espírito Santo vem, diz a Bíblia, no Evangelho de João, para nos conduzir a toda a verdade e para nos conduzir à missão de Cristo. Okay? Então, quando você tem o Espírito Santo, você é conduzido à verdade bíblica. Essas são dicas básicas para você receber o Espírito Santo. E eu estou falando disso porque só com o Espírito Santo você vai ter a verdadeira alegria, que é fruto do Espírito. A alegria vem quando Cristo né, é, faz a sua obra em nós. Independente das circunstâncias que nós temos. Você entende? Eu queria deixar isso bem claro para você. A alegria cristã, a alegria bíblica, não depende das circunstâncias. Uma vez eu ouvi uma história de uma senhora cristã e os vizinhos dela sabiam que ela enfrentava bastante, bastante problemas de saúde. Ela tinha uma saúde debilitada. Ela não tinha condições financeiras uh, muito abastadas, ela tinha, ela tinha o que se, com o que se manter, tinha o básico. Morava numa casa simples, mas aquela senhora era muito feliz, muito alegre. Ela saía, desejava bom dia, boa tarde, boa noite para os vizinhos. Sempre que ela podia, ela fazia caridade para um, é, dava um pão para o outro. Enfim, era uma pessoa que dava gosto de ficar perto, perto dela, ou seja conhecer alguém assim que você gosta de estar perto da pessoa porque a pessoa é para cima é alegre as pessoas não entendiam porque que aquela senhora era assim se ela não tinha a, entre aspas a melhor vida que ela poderia ter é que no coração daquela senhora morava o Espírito Santo e como fruto do Espírito você leu comigo vem a alegria independente das circunstâncias que ela estava atravessando a alegria, portanto, é um presente de Deus. E você está me olhando aí agora e dizendo assim: Ah, pastor, você não conhece a minha vida? Você está dizendo que eu posso ser alegre diante de todas as coisas que eu passo? Não, não sou eu que estou dizendo que você pode ser alegre. É o Espírito Santo. Porque o Espírito Santo cai sobre qualquer pessoa. Então você está no hospital, doente, sofrendo dores, mas você pode passar por esse sofrimento sem perder a alegria. Você está preso, está na penitenciária agora me assistindo, está numa situação difícil, né? escolhendo as consequências de escolhas erradas, mas você pode ser alegre mesmo nessa situação difícil. Você está sofrendo com o seu casamento, está difícil a relação aí na sua casa, com seus filhos, com seu marido, com a sua esposa, você pode ter a alegria, mesmo em circunstâncias difíceis. E essa alegria, que é fruto do Espírito, ela vem junto com os outros frutos, com a amabilidade, com a bondade, a fidelidade, a mansidão. E esses frutos ajudam você a passar por esses momentos. Por isso que eu escolhi começar o nosso programa sobre a alegria falando do fruto do Espírito. Porque a alegria nunca vem só. A alegria é uma parte do fruto do Espírito. Então ela traz paz, ou ela vem junto com a paz, ela vem junto com a paciência, ela vem junto com a amabilidade, ela vem junto com o domínio próprio, ela vem junto com a mansidão, com a fidelidade. E quando você tem esse pacote do Espírito Santo, ah, meu amigo, aí ninguém segura você. Você vai conseguir resolver os problemas da vida de maneira muito simples, de maneira muito rápida, porque é o Espírito Santo quem trabalha em você. Então vamos lá, só revisar essa primeira parte do nosso programa. Alegria não é um sentimento, alegria é um estado de espírito. E para você ter a verdadeira alegria, aquela que perdura é, a despeito das circunstâncias, você precisa ter o Espírito Santo na sua vida. Por quê? Porque a verdadeira alegria é fruto do Espírito. Eu quero te dar um exemplo de alguém na Bíblia que estava buscando alegria, mas buscando alegria no lugar errado. A Bíblia tem exemplos para a gente aprender com eles, né? E às vezes a gente aprende de maneira direta, né? aprende por exemplo direto ou aprende por contraste. O exemplo direto é, por exemplo, quando você vê uma história de Jesus, Jesus agindo. Você pode agir exatamente como Jesus agiu porque você pode aprender, por exemplo, direto. Mas aprender por contraste é quando você olha para a experiência de alguém para fazer o contrário. Por exemplo, você olha para a história de Sansão. Bem, a história de Sansão, na maior parte da história, você aprende por contraste, para você fazer o contrário do que ele fez. Eu quero ler com você aqui, estudar com você o testemunho de um homem já idoso que durante a sua juventude Fez muita coisa errada, buscando alegria em locais que ela não estava. E quando ele se tornou idoso, ele voltou para, os, para o caminho de, de Deus e contou o seu testemunho aqui na Bíblia. Eu estou falando de Salomão. Salomão é um dos grandes autores da Bíblia. Né? Segundo o texto bíblico, um dos homens mais sábios que esse mundo já conheceu. Salomão, quando jovem, recebeu uma proposta de Deus dizendo assim peça o que você quiser e ele pediu sabedoria e conhecimento a Bíblia diz que Deus deu para ele sabedoria e condições dele adquirir conhecimento e ele foi muito estudioso escreveu muitas coisas na Bíblia ele escreveu três livros ele escreveu todo o livro de cantares ele escreveu todo o livro de Eclesiastes, e ele escreveu a maior parte dos provérbios e organizou os outros. Então, Provérbios Eclesiastes e Cantares são livros que tem como é, responsável ali aquele que foi inspirado por Deus para organizá-los e escrevê-los, Salomão. O livro de Cantares e o livro de Provérbios, Salomão escreveu quando ele ainda era jovem, quando ele estava no auge da sua do seu vigor físico, da sua sabedoria. Mas Salomão Acabou se afastando de Deus ainda jovem. E ele passa um bom tempo longe dos caminhos de Deus, fazendo coisas inimagináveis. Salomão chegou a sacrificar seus próprios filhos para deuses pagãos. Ele fez coisas muito ruins, longe de Deus. E sabe, a gente não tem ideia do que a gente pode fazer se a gente se afasta de Deus coisas que você nunca imaginou que faria. Depois desse período longe de Deus, quando ele gastou boa parte da sua juventude longe de Deus, Salomão voltou para os braços de Jesus, voltou para o caminho de Deus, e ele escreve então o livro de Eclesiastes, Provérbios e Cantares. Se você analisar, tem um tom positivo, um tom alegre. O livro de Eclesiastes é chamado por alguns teólogos de o um livro amargo, porque aqui Salomão parece ter Uh, um tom muito melancólico ao escrever. E a gente entende por quê. Porque ele escreveu o livro de Eclesiastes idoso, depois de ter perdido a melhor parte da sua vida longe de Deus. No capítulo 2 do livro de Eclesiastes, há um testemunho de Salomão. Ele está explicando aqui por onde ele foi buscar a alegria. E eu quero que você uh, analise junto comigo esse capítulo para você perceber que. Salomão, a duras penas, concluiu algo que depois ele deixou escrito para nós como alerta. Então, vem comigo. Capítulo 2 de Eclesiastes começa assim: Eu disse a mim mesmo, venha, experimente a alegria, descubra as coisas boas da vida, mas isso também se revelou inútil. Salomão, em algum momento, pensou. Que a vida com Deus não lhe daria a alegria que ele tanto queria. E aí, no começo do capítulo 2, ele está contando um testemunho, está né? contando a sua história, ele diz assim: Eu disse para mim mesmo. E aqui foi o início da, a, da derrocada de Salomão, o início da ladeira que Salomão desceu, porque ele começou a conversar consigo mesmo. Ele não é, perguntou para Deus, ele não se aconselhou com alguém sábio, mais velho. Ele estava conversando consigo mesmo para dizer o que, que ele deveria fazer com a sua vida. Então Salomão foi buscar a alegria em lugares que ele achava que estava, que a alegria estava, não é? Mas ele, o primeiro erro dele foi começar a conversar consigo mesmo. Ele tirou Deus. Da jogada, ele deixou de consultar a Deus e consultou a si mesmo. E olha o que, que ele diz para si mesmo, Salomão conversando com ele mesmo: Venha, experimente a alegria. É como se Salomão estivesse dizendo para ele: Divirta-se. Salomão era um jovem e, como jovem, ele achou que a verdadeira diversão, a verdadeira alegria, estava longe de Deus. Infelizmente, hoje muitos jovens também. Acabam tomando essa decisão. Jovens que às vezes cresceram na igreja, mas que acham que a verdadeira alegria, verdadeiro contentamento, eles vão encontrar nas coisas que esse mundo oferece, não na igreja, não perto de Deus. Mas o velho Salomão está dizendo que ele foi buscar alegria em vários lugares. O primeiro lugar no qual Salomão foi encontrar ou buscar a alegria está aqui no versículo 3. Ele diz: Decidi entregar-me ao vinho. E a extravagância, mantendo-me, porém, a mente orientada pela sabedoria. Essa frase aqui de Salomão, o testemunho dele, está dizendo assim: Eu fui buscar alegria nas bebidas alcoólicas. O vinho aqui, nesse contexto, era o vinho alcoólico. Ele foi buscar nas bebidas alcoólicas, só que ele diz assim: 'Mantendo-me orientado pela sabedoria'. Essa é uma versão antiga. De uma frase que os vendedores de bebida usam hoje. Você já ouviu, né? Beba com moderação. Salomão estava dizendo assim: Eu me dei ao vinho, mas com moderação, seguido pela, ah, pela, ah, pela minha sabedoria. Eu iria beber, mas não tanto. Só que Salomão e todas as outras pessoas desse mundo precisam saber que não existe. Nível seguro de contato com as bebidas alcoólicas. Para a Bíblia, o nível seguro de contato com bebidas alcoólicas é zero. O nosso corpo precisa de álcool, mas Deus colocou esse álcool nas frutas. Algumas pessoas, inclusive, dizem assim: não, eu vou tomar um cálice de vinho um alcoólico por dia porque isso faz bem para o coração. Uma vez eu estava conversando com um cardiologista e perguntei a ele sobre esse assunto, né? o, realmente o vinho faz bem para o coração? E ele me explicou que a Sociedade Brasileira de Cardiologia, há muito tempo, já concluiu que o álcool não faz bem para o coração. Que o que faz bem para o coração no vinho é aquela substância que dá a coloração do vinho. E aí ele me disse: tem muito mais num suco de uva integral do que no vinho. Então não adianta dizer que vai tomar vinho para cuidar do coração. Né? Tome um bom suco de uva e você estará fazendo isso. Mas Salomão estava uh, tentando achar alegria nas bebidas alcoólicas e ele não encontrou. E se você por acaso é alguém que está começando a sua vida, você é um jovem, não vá por esse caminho. E se por acaso eu estou falando com um homem que já está afundado no alcoolismo, ou em alguma outra droga... busque ajuda em Deus... e nos profissionais de saúde... você pode sair dessa situação... mas Salomão continua... ele não encontrou alegria no vinho... então ele foi para outra área... versículo 4 ele diz... lancei-me a grandes projetos... construí casas e plantei vinhas para mim... fiz jardins e pomares... e neles plantei todo tipo de árvore frutífera... o segundo lugar... Onde Salomão foi tentar encontrar a alegria foi nas suas realizações profissionais. Salomão era um, uh, um rei de uma sociedade agrícola e ele plantou pomares, fez jardins, ele tentou nas suas realizações profissionais é, encontrar essa alegria. Veja. Esse local aqui onde Salomão estava buscando alegria não era um local ilícito. Eu não estou tentando te dizer que você não tem que ser um grande profissional. Não, não é isso. O que eu estou tentando te dizer, Salomão está te dizendo isso, é que a verdadeira alegria não é encontrada nas, na sua profissão. Você pode ser feliz, você pode trabalhar com alegria. Você pode e deve ser o melhor profissional que você pode ser, mas não coloque a alegria da sua vida na sua profissão. Você sabia que tem muita gente que, quando se aposenta, entra em depressão? Porque a alegria da vida era o trabalho, mas acabou se, é, saindo do trabalho, se aposentando e perdeu a grande fonte de alegria da vida. Salomão está nos ensinando: não é no trabalho que a gente encontra a verdadeira alegria. Ele continuou procurando. Aqui no versículo 7, eu estou em Eclesiastes 2, versículo 7 ele diz: Comprei escravos e escravas, e tive escravos que nasceram em minha casa. Na época de Salomão, escravos eram. Quanto mais escravos uma pessoa tinha, mais rica ela era diante da sociedade. Então aqui é uma representação dos bens materiais. Salomão está dizendo que acumulou muitos bens materiais e não encontrou alegria nos bens materiais. Você sabe que tem muita gente que acha que, vai ser, que seria mais feliz se tivesse determinado carro, se tivesse determinada casa, seria mais feliz se trabalhasse em determinado emprego, se tivesse determinado salário. E tem gente que acha que a sua felicidade, a sua alegria está em ter mais coisas. Mas eu poderia aqui te dizer vários exemplos de pessoas com quem eu convivi que tinham muitas posses, mas não tinham alegria. Eu conheci um senhor que tinha muito dinheiro, mas ele, ele falou para mim, para um grupo de amigos, assim: eu daria todo o meu dinheiro. Só para ouvir dos meus filhos, pai, eu te amo. Então é, a, o dinheiro a, não, não traz essa alegria. Eu não estou dizendo que é pecado ser rico. Você entende isso, não né? Se você tem boas condições financeiras, continue, continue louvando a Deus através das suas finanças. O que eu estou te dizendo a partir do exemplo de Salomão é que não é possível encontrar a verdadeira alegria nas riquezas. Infelizmente tem gente vendendo os seus princípios, vendendo a sua salvação para ganhar um pouco mais de dinheiro. No nosso país, infelizmente é comum nós vermos gente envergonhando a família, se envolvendo em esquemas de corrupção só para ganhar mais dinheiro. Não encontra alegria, não encontra alegria. Salomão não encontrou alegria nos bens materiais, então ele continuou procurando Versículo, é, metade do versículo 8, da metade para frente, ele diz: Servi-me de cantores e cantoras, e também de um harém, as delícias do, dos homens. Salomão teve uma vida sexual completamente longe daquilo que Deus estabelecia. Deus estabeleceu uma vida sexual monogâmica e heterossexual. Foi o que Deus estabeleceu lá no Éden. Salomão teve mil mulheres. Ele poderia ter uma mulher diferente todo dia, sem repetir por cerca de três anos. Essas mulheres, logicamente, foram sendo se unindo a ele através de casamentos eh, políticos também. Para fazer acordos com outros reinos, ele se casava com as princesas, descumprindo a orientação que Deus tinha dado para o seu povo. Bem, Salomão não encontrou a felicidade nas mulheres, no sexo ilícito. E deixa eu dizer uma coisa para você. Talvez eu esteja falando com um homem que está sendo tentado a trair sua esposa, ou com um jovem que está sendo tentado a viver uma vida sexual fora dos padrões de Deus. Amigo, escuta bem. Você não vai encontrar alegria nessa vida pelo contrário, as consequências dessa vida vão te trazer muitos problemas. Talvez eu esteja falando para uma mulher, para uma menina que está pensando em ter uma vida sexual fora dos padrões que Deus estabeleceu. Veja, isso não vai trazer alegria para você. E você pode estar me perguntando: mas que padrões são esses? Deus estabeleceu a vida sexual para ser vivida entre um homem e uma mulher. Dentro do ambiente do casamento. Esse é o padrão de Deus. E quando a gente foge desse padrão, geralmente a gente tem problemas. Então escute aqui o velho Salomão e busque a alegria no lugar certo. Não é aqui que se encontra a verdadeira alegria. Mas Salomão continuou procurando. E no versículo 9 ele diz: Tornei-me mais famoso e poderoso do que todos os que viveram em Jerusalém antes de mim. Salomão agora foi buscar a alegria na fama e ele foi muito famoso. A Bíblia diz que reis e rainhas de outros reinos vinham para conhecer Salomão, mas ele está dizendo que não foi na fama que ele encontrou a alegria. E nesse mundo da internet que nós vivemos hoje, tem muita gente fazendo coisas absurdas no meio digital para ficar um pouco mais famoso, para ganhar um pouco mais de likes. Não é na fama que se encontra a verdadeira alegria. E Salomão parece que se cansou de contar detalhes da sua vida anterior e ele fez um resumo. No versículo 10 ele diz: Não me neguei nada que os meus olhos desejaram. Não me recusei a dar prazer algum ao meu coração. Na verdade, eu me alegrei. Em todo o meu trabalho, essa foi a recompensa de todo o meu esforço. Contudo, quando avaliei tudo o que as minhas mãos haviam feito e o trabalho que eu tanto me esforçara para realizar, percebi que tudo foi inútil, foi correr atrás do vento. A palavra aqui que talvez esteja na sua Bíblia é tudo foi vaidade, correr atrás do vento. A palavra vaidade que foi usada aqui por Salomão é a tradução da palavra hebraica rebel. E essa palavra significa fumaça. Quando Salomão diz que tudo isso, todos esses locais, todas essas atividades onde ele foi buscar a alegria foram vaidade, ele estava dizendo assim: tudo isso aqui é fumaça. E como é que funciona a fumaça? Ela está ao seu redor, ela está densa, ela está uh, impedindo a sua visão, mas em questão de segundos ela se dissipa vai embora. Salomão estava dizendo que ah, as bebidas alcoólicas, que a profissão, que o, o dinheiro, os bens materiais, que o sexo fora do casamento e todas essas coisas onde ele foi buscar a alegria, tudo isso é como fumaça está ao seu redor e de repente se dissipa. Ainda bem que o livro de Eclesiastes não acaba aqui porque lá no capítulo 12, no finalzinho do capítulo 12, ele diz, agora que já se ouviu tudo, aqui está a conclusão. Algumas Bíblias diz, dizem, assuma é. Teme a Deus e obedeça aos seus mandamentos, porque isso é o essencial para todo homem. Você quer buscar alegria mesmo? Segundo Salomão, segundo o testemunho do velho Salomão, você vai encontrar alegria nos, na obediência aos mandamentos de Deus e no temor ao Senhor. Fora disso, você não vai encontrar alegria. Você vai ter sensações de contentamento, mas a alegria mesmo você nunca vai encontrar. Antes de continuarmos falando sobre a alegria na Bíblia, eu quero ter a alegria de enviar para você esse guia de estudos, Deus Me Ouve. Aqui você vai encontrar vários temas, são oito temas, a respeito da oração, teologia da oração. Você vai descobrir o que é orar em nome de Jesus, como é que. quais são as orações que são ouvidas, as orações que não são ouvidas, tudo isso você vai encontrar aqui. E esse guia de estudos pode ir para a sua casa sem custo algum. É um guia muito bonito, muito bem diagramado, com imagens bonitas e um conteúdo de, é, feito com muito carinho para você conhecer mais sobre oração. Você pode entrar agora no site novotempo.com barra escola bíblica. novotempo.com escola bíblica. E aí, você vai fazer o seu cadastro lá no, no nosso formulário, clica no botãozinho para enviar. E é só aguardar que em alguns dias chega pelos correios na sua casa sem você pagar nada. Você também pode mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, esse que está aparecendo aqui na tela. Você manda uma mensagem, quando a sua mensagem chegar aqui, nós vamos enviar automaticamente um link. Aí você clica nesse link, vai abrir. A uma página da internet com o formulário. Seu celular precisa estar ligado à internet, vai abrir o formulário, você preenche, envia para nós e é só aguardar que em alguns dias esse guia de estudos chega para você sem custo algum, OK? E nós vamos continuar a nossa conversa sobre alegria. Quais são as fontes de alegria de um cristão? Você já parou para pensar nisso? O cristão ele vive em um estado de alegria e nós vimos que a verdadeira alegria ela brota como fruto do Espírito. Mas a Bíblia fala de algumas coisas que alegram o coração de um cristão. Nós já vimos lá quando estávamos estudando a vida de Salomão que uma das fontes de alegria de um cristão é a guarda dos mandamentos. Outra fonte de alegria dos cristãos é o temor a Deus temer a Deus porque Ele fala temer a Deus e guardar os seus mandamentos mas tem outros outras fontes de alegria que a Bíblia cita e eu quero ler uma delas aqui está na terceira carta de João ali coladinho no Apocalipse terceira carta de João nos quatro primeiros versículos só tem um capítulo os quatro primeiros versículos dizem assim João está escrevendo o presbítero ao amado Gaio a quem amo na verdade Amado, oro para que você tenha boa saúde e tudo corra bem, assim como vai bem a sua alma. Muito me alegrei ao receber a visita de alguns irmãos que falaram a respeito da sua fidelidade e de como você continua andando na verdade. Versículo 4: Não tenho alegria maior do que ouvir que meus filhos estão andando na verdade. É interessante ver João, agora já idoso, ele escreve a sua terceira epístola por volta do ano 94 da era cristã. Ele já é um idoso e ele está dizendo assim: a minha maior alegria é saber que os meus filhos na fé estão andando na verdade. Você sabia que essa é uma é um motivo de alegria também para o coração de Deus? Deus se alegra quando os seus filhos estão andando na verdade. E hoje você tem uma oportunidade. De alegrar o coração de Deus, conhecendo a verdade da sua palavra e andando na verdade da sua palavra. Assim como João se alegrava ao ver os seus filhos na fé andando na verdade, Deus também se alegra ao ver você andando na verdade. Mas essa é uma fonte de alegria dos cristãos também. Porque quando um cristão vê o outro andando na verdade e se alegra, isso quer dizer que o Espírito Santo está trabalhando no seu coração. Porque, infelizmente, hoje em dia, há alguns cristãos que se alegram em ver outras pessoas andando em caminhos que não são a verdade. Né? Tem alguns cristãos que estão dando seu apoio, seu like, o seu apoio, o seu like, o seu comentário para ações que não são bíblicas e se alegrando com ações que não são bíblicas. Mas, segundo a palavra de Deus, um cristão de verdade se alegra quando vê o outro andando na verdade. Há outro texto muito interessante sobre a alegria que nós precisamos estudar e entender inclusive no seu contexto. Vai para Filipenses, a carta de Paulo aos Filipenses, no capítulo 4, no versículo 4. Filipenses capítulo 4, versículo 4. Paulo diz assim: Alegrem-se Sempre no Senhor, novamente direi, alegrem-se. Veja, se você não conhece quem é o escritor desse texto, você pode dizer assim: não, é uma pessoa que está querendo motivar os outros, então está dizendo, alegrem-se sempre no Senhor. Outra vez vos digo, alegrem-se. Mas quando a gente sabe quem é o autor e como ele estava quando ele escreveu esse texto, aí a gente entende com mais profundidade. O autor desse texto é o apóstolo Paulo. E Paulo estava aqui numa situação de prisioneiro, ameaçado de morte, com a possibilidade de ser executado pelo Império Romano muito clara diante de si. Agora você imagine alguém que está com a possibilidade de ser condenado à morte, com a possibilidade de ficar encarcerado por muito tempo. Dizendo para os outros, alegrem-se. Não parece estranho? É como se você é, encontrasse uma pessoa que está com a vida toda destroçada por doenças, por problemas, dizendo para você, se alegre. Era isso que Paulo estava dizendo. Mais uma vez demonstrando que a verdadeira alegria, a alegria que vem do Senhor, ela independe das circunstâncias da nossa vida. Se você é movido pelas circunstâncias da vida, então você não tem a alegria que é um estado de espírito. Você tem sentimentos alegres. Porque aí, se os seus sentimentos variam, você também varia. Mas a alegria no Senhor é como essa alegria que Paulo sentia. Ele estava numa situação difícil, mas dizia para o povo: alegre-se, alegre-se. Mas alegre-se como? Ele dizia: alegrem-se no Senhor. Aqui está o grande segredo da alegria de Paulo. Alegrar-se no Senhor. Por isso que eu venho dizendo desde o início, eu comecei essa nossa conversa dizendo que a alegria era um fruto do Espírito. Ou um aspecto do fruto do Espírito. Porque sem o Espírito de Deus não tem alegria. Mas vamos para outro texto de Paulo também. 1 Tessalonicenses. 1 Tessalonicenses. No capítulo 5, no versículo 16, o mesmo Paulo falando o seguinte: alegrem-se sempre. Um versículo curto, mas que contém uma profundidade inimaginável. Alegrem-se sempre. Paulo está no mesmo contexto, ali no contexto da, do primeiro século, da perseguição, de todos os problemas pelos quais Paulo passou. Mas ele consegue enviar uma mensagem para a Igreja de Tessalônica, dizendo: alegrem-se sempre, sempre, independente das circunstâncias. Esse é um recado de Paulo. Mas o livro de Provérbios também tem algumas, algumas pérolas sobre alegria. E eu quero ler com você uma das que eu mais gosto. Provérbios, capítulo 15, versículo 13. Provérbios. 15, 13. Nessa versão, aqui, na nova versão internacional, diz assim: A alegria do coração transparece no rosto, mas o coração angustiado oprime o espírito. No, na versão mais tradicional da Bíblia, diz assim: O coração alegre aformoseia o rosto. Eu não sei se já aconteceu com você, mas comigo já aconteceu algumas vezes. Você conhece uma pessoa é, e você não, não vê muita beleza física naquela pessoa. Pessoa normal, você não se admira com a beleza daquela pessoa. Mas à medida que você vai conhecendo a pessoa e você vai vendo como é uma pessoa agradável, uma pessoa alegre, uma pessoa boa de estar ao seu lado, de convivência, parece que aquela pessoa vai se tornando mais interessante e mais bonita. Já aconteceu com você? É o que a Bíblia diz: um coração alegre. A formoseia o rosto, ou seja, uma pessoa que é alegre, ela se torna mais bonita pelo seu estado de espírito. E, a, e o contrário também é verdade. Às vezes você conhece uma pessoa que é bonita, mas é tão para baixo, tão chata, que acaba se tornando uma pessoa feia. Ninguém quer ficar perto dela. Tem outro texto interessante sobre é, beleza ainda. Quero ler com você agora Provérbios. 17:22. Vira um pouquinho aí tua Bíblia. Provérbio 17:22 diz assim: O coração alegre é bom remédio, mas o espírito oprimido faz secar os ossos. Ou seja, você lembra que no começo do programa eu te falei de vários efeitos físicos, fisiológicos da alegria que eu te falei a partir de pesquisas científicas? Isso já estava revelado na Bíblia há milhares de anos. A Bíblia está dizendo que o coração alegre é bom remédio. Sim, a alegria ajuda na sua saúde. Eu relembro aqui para você, por exemplo, aqueles programas que os hospitais têm com terapia do riso. Eu lembro para você o que eu falei lá no começo do Hipócrates, o pai da medicina, usando risoterapia, quatro séculos antes de Cristo. Tudo isso estava revelado na palavra de Deus e os princípios da palavra de Deus são eternos, né? Deus já sabia disso quando Ele criou o ser humano. Por isso Ele colocou o riso, por isso Ele colocou a alegria. Então aqui está dizendo que o coração alegre é bom remédio. E quem sabe você não está melhor de saúde porque você ainda vive uma vida uma vida ranzinza, ainda vive uma vida sem alegria. Se o Espírito Santo Habitar no seu coração e você desenvolver o fruto da alegria, até a sua saúde vai agradecer. Porque a continuação do versículo 17, 22 diz que o espírito abatido, o espírito oprimido, resseca os ossos. São é, inversamente proporcionais. Quanto mais alegre você está, menos doente você será. Quanto mais ranzinza você é, mais doente você vai ficar. E o nosso corpo é interligado com a nossa mente. Quanto mais uh, alegre a sua mente, melhor é o seu corpo. Esse é um recado de Deus para você. Eu comecei dizendo e quero terminar falando isso. O cristão deve ser alegre. Espiritualidade, consagração, não é sinônimo de tristeza, não é sinônimo de, de semblante fechado. Consagração não é sinônimo de ser uh, ranzinza, não. Consagração, ter o Espírito Santo, produz na gente alegria, sorriso no rosto. E eu quero que você converse com Deus agora e peça que Ele coloque na sua vida essa alegria que vem dEle, essa alegria que é um estado de espírito. Para que você, mesmo em meio a circunstâncias ruins, possa ser uma pessoa alegre. Faça isso enquanto você ouve a música. Feliz é o homem que teme ao Senhor, que encontra alegria. Em seguir suas leis, sua vida será de esperança e de amor. Poderoso será em Jesus o Salvador. Vida cumprir seu querer é a nossa canção, ouvir sua voz é sabedoria, andar em sua luz é adoração. Deus ergue o humilde e o faz prosperar, da força ao cansado que sonha em crescer. A Sua justiça nos leva a cantar, louvai ao Senhor. Ele é grande em poder louvar ao Senhor, é a força da vida, cumprir seu querer, é a nossa canção, ouvir a sua. Sua voz é sabedoria, andar em sua luz é adoração. As obras de Deus são de paz e verdade. Sua graça é fiel, ele é. Salvador, viver no Senhor é felicidade, a Deus seja a glória e o louvor, louvar ao Senhor é a força da vida cumprir. Seu querer é a nossa canção, ouvir sua voz é sabedoria, andar em sua luz é a dor. É isso, amigos. Deus quer fazer da sua vida uma vida alegre, uma vida que contagia outras pessoas com alegria. E o Espírito Santo pode fazer isso em você a partir de hoje. Você quer orar comigo para que Deus nos faça assim? Senhor Deus, obrigado, Pai, pela possibilidade de termos um cristianismo alegre. Coloca isso em nós, desenvolve esse fruto na nossa vida. Em nome de Jesus, amém. Eu espero que você tenha uma vida de alegria, uma semana de alegria. E você sabe, a gente continua o nosso estudo sobre a maravilhosa graça de Deus na próxima sexta-feira. Então a gente está de encontro marcado aqui na Novo Tempo, no seu canal da Esperança.